Então, após sermos liberados da casa maluca, nós voltamos à nossa vida não tão normal de antes. E assim como antes, o nosso dia começou com todos nós reunidos no restaurante. Deixa eu ver se tá gravando aqui, gente. Porque várias vezes eu gravo, boto pra gravar e fico falando aqui quando vê não tá gravando. Eu amo, tá? Ai, sabe. Toda vez que nós nos encontramos aqui, me faz pensar quão louca essa situação é. Aí o restaurante certamente parece mais espaçoso do que antes. É claro que parece mais espaçoso. Tem menos da metade, agora do que tinha no começo, né? Silly fool. Seus estúpidos. Se reúnam ou fiquem juntos. Gente, vai ter algumas traduções que eu não vou conseguir fazer direitinho, tá? Eu consigo ler em inglês, mas a tradução para o português eu tenho muita dificuldade. Então eu espero que vocês tenham um pouco de paciência, tá? Caso você saiba bastante de inglês, enfim. Até pode me corrigir aí nos comentários, tá? Mas tenha paciência, por favor. Eu ouvi alguma coisa? Ah, é o Nekomaru. Essa é a voz do treinador Nekomaru. O que você está falando? Ele não está mais. What's up? O que você está rindo? Eu vou te bater. Eu vou te bater se você ficar aí me tirando desse jeito, uma coisa assim. Hey, isso não é legal. Eu fiquei a noite inteira acordado trabalhando os meus dedos até os ossos. Enfim, ele ficou a noite inteira trabalhando alguma coisa. Mas importante, eu estou ficando cansada, dessas reuniões no restaurante. Jeez. Ai, sério. Estou começando a pensar, quão valioso o Teruteru era. Só porque ele era o cozinheiro, né? Tipo, ai, não me ignore. Eu estou tentando falar algo, alguma co uma coisa para vocês importante. Importante? Isso. Me tomou uma noite inteira para fazer isso. Isso é um boneco Nekomaru? Eu não sou um boneco. Eu sou um Minimaru. Minimaru. Eu peguei algumas partes dele para fazer isso. O que você achou? Ótima qualidade, certo? É claro, não tem vontade própria ou algo assim. E é mais como, você sabe, um brinquedo. Mas não é muito adorável? Are you serious? Thanks. É tão fofo. Valeu, eu vou guardar. Well, Eu nunca disse algo sobre te dar isso. I'll beat you up. Não seja tão arrogante, acho que é arrogante. Stuck up. É, não seja tão arrogante. Essas coisas são minhas coisas também, certo? A Kanye é comunista, né, gente? Comunista. O que é seu é meu, o que é meu é seu. Uou, hey, agora? Isso é uma lógica de bullying. Man. Bom, não importa. Eu fiz isso para animar vocês de qualquer jeito. E contanto que nós, né, possuirmos isso, nós não iremos esquecer, sabe, sobre o sacrifício que ne do Nekomaru por nós. Nós estamos aqui hoje por causa dele. Então, se nós queremos, né, se nós vamos prevenir alguma coisa, como aquela acontecer de novo, Engines revving. eu acho que nós devemos lutar também, certo? Nós não podemos apenas fugir. Eu tenho que admitir, eu nunca pensei que ouviria você falar algo tão legal. É claro. No final, o Gundam nos disse para nunca desistir da vida. Então, eu nunca vou desistir. Eu devo lutar até o verdadeiro final. Até o final, sei lá. Gundam, por favor, me observe. Miss Sonia? Senhorita Sonia? O que você achou do meu pequeno discurso, né? Desse discurso que ele fez antes? Oh, my! Oh, você falou alguma coisa? Are you kidding me?
Quê? Eu fiquei a noite inteira acordado memorizando esse discurso. Jeez. e aí está a piada. Eu realmente gostei disso. Valeu, Kazuichi. I am Minimaru. É, achei fofinho também. Man. Eu estou apenas um pouco feliz de ser agradecido por você. That's right. Falando nisso, você ainda pode usar o bonequinho, né? Pra massagear os seus músculos e pontos de pressão. You serious? É sério? Isso é incrível. Of course. É claro, eu fiz isso afinal. Sério, valeu. Eu vou tomar muito cuidado disso. Eu vou cuidar muito bem disso. A Akane parece muito feliz. Hey, hey. De qualquer jeito, o que aconteceu com o Nagito? Eu não vi ele, eu não vejo ele como eu geralmente costumo ver. Você não precisa se preocupar com aquele cara. Ele sempre está sozinho, né? Todo maldito tempo, uma coisa assim. Well. Mas ainda assim, eu estou um pouco preocupado sobre o jeito que ele estava agindo durante a última Class Trial. Bem, ele sempre foi um bastardo perigoso, mas ele cruzou a linha, sabe? Hey, hey. Então, essa é mais uma razão para nós evitarmos ele. But still... Mas mesmo se nós evitarmos ele, o que você acha que vai acontecer se ele chegar perto de nós? O Nagito, a mudança, né, súbita do Nagito foi realmente estranha. Eu me pergunto, ele descobriu alguma coisa que nós não estamos sabendo? De qualquer jeito, Hajime, não é hora de você nos contar o que foi aquilo, né? Deixa eu ver. Ai, gente, eu tenho muito medo de estar gravando e não tá. Quer dizer, de estar falando aqui e não tá gravando. Tá, eu acho que tá, meu Deus. Tá. De qualquer jeito, Hajime, não é agora a hora que vocês contaram o que foi aquilo, né, de ontem, da Class Trial. Aquilo... Você sabe o que o Nagito disse durante a Class Trial. Você ainda não percebeu? Jeez. Ai, se acompanha. Sei lá. Vocês são, né, o suposto símbolo da esperança, não, não é assim? Ah, eu esqueci. Menos o Hajime, é claro. Hey, bastard. O que ele quis dizer por exceto o Hajime? Você é realmente o traidor, afinal? Não, não é assim. Ah, eu não quero falar, mas eu acho que eu não tenho escolha. Para dizer a vocês a verdade, diferente de vocês, do resto de vocês... Bom, aparentemente eu nunca fui parte da Hope's Peak Academy. Eu sou um aluno do curso de reserva do Departamento Reserva. Huh? Departamento Reserva? Significa que, diferente de vocês, eu não tenho um talento ultimate, né? Ele não é um super colegial. Aparentemente, eu sou apenas uma pessoa normal. É só isso? Ai, que? É isso? Cara, não me assusta desse jeito. Não é algo que eu posso apenas, né, dizer, especialmente desde que é algo sobre mim. Eu achei que tinha esquecido. Eu achei que eu entrei pra Hope's Peak Academy porque eu tinha um talento afinal. Mas, merda. Minha vida inteira, eu só queria me sentir um pouco confiante sobre mim mesmo. E eu achei que entrando na Hope's Peak significaria que eu finalmente me tornaria alguém que eu poderia me sentir orgulhoso. Não. Só um idiota aluno reserva. Right? Se anime, Hajime. Não importa se você é do departamento reserva. Of course. Ela está certa, não importa. Você é nosso amigo. Você sabe, tem um ditado no Japão. Listen. O medo é gratificante para o perigo. Será que é assim mesmo esse ditado? Nunca ouvi isso aí. Hey. What the hell? Você está dizendo isso errado. Então, todo mundo está aqui. Essa foi uma batalha bem perigosa, uma batalha bem dura, assim, uma coisa bem difícil para ela. I am sorry.
Me desculpe, eu estava tentando te animar, mas eu acabei dizendo a coisa errada. Bom, não importa. Algumas coisas são difíceis de dizer, às vezes. Hã? Isso é estranho. Talvez vocês não podem me ver. Uou! What the heck? Mas que é isso? Que diabos? Você está coberto em sangue? Hã? Você me viu? Tá certo. Aquela monofera dessa vez era muito, muito forte. You? Que nojo. Não chegue perto de mim. Saia daqui. What? Ai, sem gratidão. Eu estou sendo tratada mal, sei lá. Hey, hey. Like filth. Deixa eu ver o que significa filth. Como sujeira, coisa assim. Hey, por que você não se limpa desse sangue? E nós estamos tentando comer. Ah, sim. Eu estou envergonhada de mim mesma. Ding, ding, ding. Aqui vamos nós. Agora, então, deixe-me reportar a todos vocês de novo. Depois de uma batalha que nunca foi vista na história, eu finalmente consegui derrotar a última monofera. Por causa disso, finalmente é possível para vocês viajar para a última ilha. Entendi. Ai, mas que reação, que péssima reação, né? Que reação mais sem graça. É como se eu estivesse cercada de batido por toneladas de shabu-shabu de um restaurante de service, sabe? Tipo, um restaurante que você pode servir, que vai comer e tal. E shabu-shabu, que eu pesquisei, é um prato típico do Japão. Sei lá, acho que é um peixe, alguma coisa assim. Não me diga isso de novo. Vocês vão dizer coisas tipo... Não é como se nós fôssemos pra essa ilha. Por que eu iria me incomodar em ir pra nova ilha? Bom, é verdade que eu realmente não espero muito. Don't misunderstand. Mas quem disse que nós não vamos ir? Obviamente que nós vamos ir. Idiota. Será que tá gravando? Assumir que nós iremos fugir foi um erro. I'll show you my serious side. Porque se nós não podemos fugir, nós iremos lutar. Eu vou derrotar todos que nos puseram nessa situação, nessa bosta, em um soco. Hey, hey! Briga? É sério? Aquele grupo, aquele temido grupo, é chamado de o Destruidor dos Mundos por alguma razão, sabe? What are you saying? Por que você esqueceu de dizer isso? Você esqueceu... Ai, meu Deus. Did you forget what you said? Você esqueceu o que disse antes? Hey, hey, hey! Idiota, eu apenas disse isso... Eu apenas disse isso porque eu estava tentando impressionar a Missônia. What? Não venha se... se gabar sobre isso. Settle down! Acalme-se. Se você tem a força para brigar entre vocês mesmos, então direcionem esse poder para o inimigo, para o nosso inimigo. All right. Agora então, vamos em frente. A ofensa é a melhor defesa. Damn right! Você está certa, agora não é a hora para nós ficarmos discutindo, né? Ficar brigando. Eu realmente não entendi, mas quando a Missônia fala desse jeito, meu sangue começa a ferver. All right! Tudo certo, eu estou ficando animado.
Vamos encontrar nosso caminho para a nova ilha. I'm starting to get pumped up! A Fundação do Futuro, Monokuma, Monomi, eu vou derrotá-los todos de uma vez só. That's... Até eu. Vocês, vocês parecem reconfortante assim, né? Essa... Eu acho que é reconfortante. É, não, é confiante. Vocês parecem confiáveis. Hey, não fale como se você não estivesse inclusa. Você é nossa amiga também, sabe? Você está certo. Leave it to me. Então, eu tenho que fazer uma melhor também. Assim que nós deixamos o restaurante, as expressões de nossas caras estão claramente diferentes do que antes. Agora elas estão cheias de força de vontade e determinação. Armados com isso, nós começamos o nosso caminho para a última ilha. Mas as nuvens em meu coração ainda estavam... Lingered, o que será que significa? Não sei, gente, eu não sei o que significa. Acho que é alguma coisa que está incomodando ele. Eu não conseguia parar de pensar sobre o departamento reserva. E isso estava me enchendo com esse sentimento estranho e esse sentimento desconfortante, né? Como se um pequeno osso estivesse engasgado em minha garganta. Estivesse atolado em minha garganta. Mas eu tentei não pensar sobre isso. Pelo jeito tu não tá conseguindo, né, amor? Eu tentei continuar focado e seguindo em frente. Capítulo 5. Sorria para a esperança em nome do desespero. Eita porqueira. Parece Nagra escrevendo um capítulo. Deixa eu fazer um negócio, vou salvar aqui. Com a monofera fora do caminho, né? Nós cruzamos a quinta ponte e chegamos na ilha final. Credo que feia. So this is the last island. Então essa é a última ilha. Prédios enormes distribuídos em todo lugar. Como se essa ilha inteira fosse uma cidade gigante. E pareceu bem sci-fi, sabe? Como se essa ilha fosse um snapshot. O que seria isso aí? Como se fosse uma foto, né? Ou de uma metrópole urbana do futuro, assim, perto do futuro. É, bem isso mesmo, acho. Esquisita. I guess it has an ambiance befitting of a final island. Eu acho que tem um ambiente, né? Bem de final de ilha. Nossa. Imagina tu viver numa ilha, numa cidade que tem monokumas. Por tudo quanto é parte. Rua comercial, vamos entrar aqui. Barracas de rua. Ah, ainda tem umas coisas que são traduzidas, né? Legal. Fui rico, tá aqui. Olha ali o Monokuma, mano. Não! Nossa, tô com 400 moedas. 500 moedas, na verdade. Tem que gastar depois. Eu estava pensando quem seria atraído aqui por esse cheiro. Eu esperava a Kanye, aliás, não você. Eu não estava, né, atraído pelo esse cheiro ou qualquer coisa, ou alguma coisa assim. Anyway. Parece que essa rua é cheia de vendedores de comida, né? Mas, como você pode ver, não tem nenhum freguês ou funcionário. Apenas a comida está aqui. Normalmente, uma rua como essa... estaria cheia de atividades, né? Seria tipo, seria bem movimentado. Mas não tem ninguém aqui. É na verdade bem assustador pensar sobre isso.
Se você pensar sobre isso, na verdade, sei lá. É, não tem muito o que ver aqui. Será que eu falo com ele? Acho que não. Não tem muito o que ver aqui, não. Tem só a câmera ali. Gente, mas que gíria mais feia. Que é isso aqui? Fábrica. Fábrica de pelúcias. Shiaki? Fumaça branca está saindo do edifício atrás. Isso é um tipo de fábrica? Mas... se tem a cara do Monokuma nela, eu tenho certeza que é uma fábrica sombria, acho que, de qualquer jeito. Hajime! Ah, Hajime. Que tá imperfeito. O que foi, Shiaki? Sim? Esse prédio claramente parece suspeito, não acha? Eu estava pensando... Ai, meu Deus. Passei. Eu estava pensando que seria bom se nós dessemos uma olhada dentro, mas desde que é claramente algo suspeito, parece suspeito, eu achei que seria perigoso ir sozinho. Então você quer que eu vá junto com você? Você quer que nós vamos juntos? Ai meu Deus, você quer que a gente entre juntos? Eu estou surpreso que você não disse ok. Por que você está hesitante? Acho que ela quer que a gente entre sozinho. Ela ainda está insegura. Eu acho que é melhor se eu for lá dentro primeiro. Ok, então vamos sozinho, né? Eita. Vamos entrar então na fábrica Monokuma. Ai, ai, que medo. Tudo bem, então eu vou entrar. Meu Deus. Que merda é essa? O que está sendo manufaturado um atrás do outro e sendo carregado nessa esteira? Era... Monokuma. Estão criando vários Monokumas. A esteira está se movendo incansavelmente, está se movendo sem parar através dessa enorme máquina. A árvore de... o coqueiro, né? O coqueiro carregado pela esteira é processado e eventualmente transformado em uma coisa estúpida. Olha ali, verdade, ó, o coqueiro vem e vira uma cabeça do Monokuma. Que esquisito, mano. Olha. Os Monokumas estão sendo atirados dentro desse cesto gigante, um atrás do outro. É melhor eles não serem real. Eu peguei um com a minha mão. Entendi, então é apenas uma pelúcia. Pelúcias de Monokuma. O Monokuma real é parecido com uma pelúcia também. Mas, diferente dele, esses... são provavelmente pelúcias de verdade, né? Harumph? Ai, meu Deus. Resemblance? Essa semelhança não é estranha? Eles são as minhas pelúcias de tamanho real. Pelúcias de tamanho real?
Eu estava planejando atingir o grande templo com isso. Eu acho que ele tá querendo, sei lá. Sei lá, aquela sua parte eu não sei como eu traduzir. I was planning to hit the big time with this. Eu estava planejando atingir o grande tempo com isso. Por isso que estou fabricando eles, que nem louco. Eu acho que ele tá dizendo que ele quer vender, talvez quer ganhar uma grande fortuna com isso. Eu vou ficar rico. É, ele realmente ele quer vender várias pelúcias dele pra ficar rico. Mas... você já fez muitos. Você vai ficar com o estoque cheio quando estiver tudo pronto, né? Monokuma pelo... Ai, que coisa. Com saudade das traduções. Monokuma de pelúcia de tamanho real. Sei lá. E eu não quero. Eu queria um Monokuma tamanho real. Enfim, sair daqui. Ah não, não dá. Entendi. Então esse preço, esse lugar, esse preço, está fabricando pelúcias do Monokuma em tamanho real. Mas que lugar esquisito é esse? Não me olhe assim. Você realmente acha que é só apenas pelúcias de tamanho real? Tem um monte de Monokuma. Não, tem um monte de mercadoria do Monokuma no estoque, na porta ali atrás. Hey, hey. O que nós deveríamos fazer? Honestamente, eu realmente não sinto. Não acho que devemos ir lá. But still. Mas e se tiver alguma pista importante? O que você vai fazer? É, você está certa. Então. Nós devemos ir dar uma olhadinha. Vamos lá então. No estoque. Armazém de mercadorias. Sem pensar, eu peguei, eu dei uma espiada dentro dessa pilha de caixas. Tem o calendário do Monokuma, sandbag, acho que é um saco de areia do Monokuma, e tem uma guitarra do Monokuma também, nossa. Primeiro... tinha um arquivo do Monokuma na Casa Maluca. Agora tem uma fábrica de pelúcia e todas essas mercadorias. Ai, quão egoísta ele é. Quão narcisista, né, ele é. A popularidade do mascote não dura pra sempre. Eu tenho que ganhar muito dinheiro enquanto eu posso. Um mascote que não é popular mais... é como um pedaço de doce sem açúcar. Em outras palavras, não tem razão para existir. Ele está começando a falar que nem louco. Mano, que esquisito. O capitalismo chegou na ilha já. O capitalismo chegou na ilha. Painéis do Monokuma. Isso parece como um painel do Monokuma, mas por que tem tantos? Eu estava pensando em usar esses para decorar as lojas que vendem minhas mercadorias e fazer elas parecerem todas boom. Então, eles... stand out. Então, até eles se destacarem, sabe? Acho que ele queria fazer tipo como se fosse uma propaganda. Nenhuma loja irá vender essas coisas. You're so stupid. Claro que não. Você é um tolo. É por isso que eu irei abrir a loja oficial do Monokuma. Eu estou pensando em abrir
filiais em todo mundo. E claro, a atração principal será o meu minha pelúcia, né, tamanho real do Monokuma. Eu não acredito que você pensou tão longe, né, desse futuro. Tão longe assim, quando você fabricou essas coisas, né? O seu negócio está fadado ao fracasso. Hey! Já chega! Você não tem senso de negócio. Então, pare com isso. Não, não! Hey, não fale isso. Vamos fazer o nosso melhor juntos. Nós iremos ser... tão popular... O que é Pogs? Eu não sei o que é Pogs. Nós iremos ser tão popular como os Pogs eram nos anos 90. Gente, eu não sei o que é Pogs. Se você sabe o que é Pogs, bota aí. Hey! Você não lembra quanto tempo eles ficaram popular? Aliás, se você está seriamente falando sobre abrir um negócio, você já cometeu o seu pior erro. I won't forgive you. Porque não tem nenhuma mercadoria de mim. My little sister. Oh, Monami, minha pequena, minha irmãzinha. Você não conhece a fábula do Aesop, que fala o coelho e o urso? Not a turtle. Ai, por que essa palavra é tão esquisita? Não é uma tartaruga? Hey, Um longo, longo tempo atrás, tinham dois velhos rapazes. Hey! Dois velhos rapazes vivendo juntos? Xing! O velho disse, coelhos não são pra... Nossa, meu Deus. O coelhos não são tão populares como ursos. Fim. Você ainda precisa do velho cara nessa história? Esse velho nessa história? In other words... Então, se eu fizesse uma brincadeira de você, seria inútil. Um coelho meio rosa é tão idiota. É tão banal. Você não... Não tem nenhum senso de moda. You stupid brother! Você fez isso comigo. Você é o único que não tem senso de moda. Ai, vamos apanhar agora. Gente, a Monami apanhou tanto já nessa esse jogo. Coitada. What a hopeless way of snapping back. Ai, que jeito de... hopeless. Que jeito mais desesperançoso de... Sei lá. Não sei, gente. Não sei como traduzir isso aí. Eu não sinto também que é importante. Mas honestamente, eu não posso... não posso negar, mas sentir que eu fiz muitos painéis mesmo. Special bleeding service! Então, quem quiser decorar o seu quarto... Sinta-se à vontade. Here. Vamos, o que vocês estão esperando? Eu não quero um desses. Hajime, vamos correr. Você está certo. Eles estão loucos, né? O Monokuma está muito louco. Nós corremos para fora da fábrica, evitando, né, o plano do Monokuma dessa, digamos... Queima de estoque, não sei, tipo... Dessas coisas que eles estão querendo dar pra ele. Ah, enfim, vamos sair daqui. É como... É tipo, você já ficou cansado? Sim, você está certo. Sei lá. Deixa eu ver de novo ali, Clary. Tipo, você já ficou cansada? You just... Sei lá. Não descobrimos nada ali, né? Só se cansou mesmo. Sai daqui.
Exército? Base militar? Nossa, tem uma base aqui. Aquela coisa ali. É um tanque? É real? Não apenas isso. Tem um monte de outras coisas aqui que parecem realmente perigosas. Isso parece ser a base militar. Verdade. Apesar do fato de que essa ilha é pequena, a tecnologia militar aqui parece bem extensa. Isso talvez prove... isso talvez seja útil quando a hora chegar, né, do combate com a Fundação do Futuro. Útil? Não tem... impossível que nós seríamos capazes de operar coisas como tanques e armas pesadas. Sério? No meu país, toda criança, né, na escolinha pode operar um tanque sem problema. No problema. Não é na escolinha, acho que é na escola só. No problema? Um curso, né, em guerra moderna, Modern Warfare, acho que é isso que é a tradução. É, guerra moderna. É um requisito de classe em toda a nossa grade escolar. Uma obsessão com animes, e agora isso? O país da... Ai meu Deus, tô passando sem querer. O país da Sônia. Olha, eu não consigo traduzir aquilo ali. Por que que escreve tão esquisito? Deixa de me confundir. Entretanto, armas são apenas armas quando humanos começam a usá-las. Se ninguém usá-las, então não são nada mais do que pedaços de sucata. Isso está certo. Infelizmente, essas coisas na base da base provavelmente não serão úteis para nós. Please wait. Não, isso está errado. Bem, eu fiz uma descoberta. Eu descobri um documento no tanque. No assento do operador do tanque. Não. No assento do motorista, eu acho, do tanque. Isso é a insígnia da Fundação do Futuro. Jabberwock. Plano de desenvolvimento da ilha Jabberwock. O que é isso? Eu acho que pertence ao Monokuma. E... estava colocado... sei lá. And it was placed right on extension. Sei lá. Eu não sei quanto nós podemos confiar nisso. Você acha que pode ser uma pista importante? Uma pista, né? É, acho importante. A Monokuma provavelmente deixou isso aí. Como você disse, é difícil saber o quanto nós podemos confiar nisso. Então, o que você acha? Através do que está escrito aqui, eu não sei muito. Além do que está escrito aqui, eu não sei muito. Mas... contém documentos da ilha, do plano de desenvolvimento da ilha Jabberwock. E... ai meu Deus do céu. Tem umas coisas que são muito complicadas para traduzir. Mas documenta a rede de arredamento. Length é comprido, né? Um plano, né, considerado grande, um comprimento grande. Acho que a rede, sei lá, que rede, sei. Rede
o redesenvolvimento, mas documenta o redesenvolvimento da ilha Jabberwock, e esse plano é considerado grande. O que é esse plano? Para colocar a ilha Jabberwock sobre o controle da Fundação do Futuro e prepará-la como um quartel central. Um quartel central para a Fundação do Futuro? Eu achei que a ilha Jabberwock era um ponto turístico, né? Por que a Fundação do Futuro seria interessada nisso? Na verdade, tem algo escrito aqui que me chamou a atenção. A agência de viagem que administrava a ilha Jabberwock foi falida, ela faliu. Então a ilha estava inabitada por um bom tempo. Por causa disso, a ilha estava... A ilha foi... não foi afetada pelo incidente. Tá, então a ilha não foi afetada pelo incidente, o que permitiu para eles ganhar um apoio, no caso, tipo, ganhar um local. Será que é o incidente, aquele maior, pior incidente do mundo que eles comentaram antes? Então, tipo, aqui não chegou porque não tinha ninguém? Espera, esse lugar estava inabitado por um bom tempo. Se isso é verdade, a manutenção aqui deve ter sido muito cara. Os itens do supermercado estão sempre sendo estocados e o hotel era realmente limpo, né? Poderia então a Fundação do Futuro ser responsabilidade da Fundação do Futuro? Mas mais importante, o que é esse incidente? O que significa que essa ilha não foi afetada por esse incidente? Eu não pude entender isso, Nossa. Eu não pude entender isso só por esse trecho. Simplesmente ler isso não irá me ajudar a entender todas essas o significado de todas essas palavras. Entretanto, tem mais uma coisa que me chamou a atenção. Tem mais? Você lembra daquele guia, né, para a ilha Jabberwock, na ilha? Na biblioteca? Está escrito aqui que a ilha central, a casa, o centro administrativo... nossa, central... Que no caso tem um centro administrativo, né, um prédio enorme, que é o centro administrativo na ilha central. Entretanto, nós não conseguimos achar esse prédio em lugar nenhum. Nós até comentamos o quanto estranho era isso, lembra? Mas, de acordo com esse plano, o prédio que a Fundação do Futuro estava planejando para usar como seu quartel pode ser esse mesmo prédio? Eles estavam planejando para reconstruí-lo e usá-lo como o quartel da Fundação do Futuro. Assim como está escrito, né? Ou pelo menos é o que está escrito. Mas que diabos? Isso é tão inconsistente. Como você pode reconstruir um prédio que nem existe? Droga! O que diabos está acontecendo? Perhaps. Nós estamos tão distraídos por todas essas situações horríveis que continuam acontecendo uma após outra, que nós devemos ter perdido, né, um problema maior. A gente não conseguiu ver um problema maior. E com isso, e isso é o mistério dessa ilha, né? Porque realmente é um mistério essa ilha, muita coisa estranha acontece. Mas o que está acontecendo realmente? Esse mistério não faz nenhum sentido. Não importa o quanto nós pensamos sobre isso, não tem uma razão por trás disso. Tá bem esquisito, real mesmo. Caminhão. É um caminhão militar. Tem algo na caixa de atrás.
armas de fogo e tem toneladas delas. Tem um monte de armas diferentes, como armas e foguetes anti-tanque descuidadosamente estocados aqui. É realmente seguro manejar isso? Monokuma ali. I knew you could do it. I knew you could do it. Akane. Cara, esse lugar é chato. Chato? O que você está falando? Tem um tanque aqui. You. Eu gosto de caras fortes. Armas não me excitam. Obviously. Um homem real luta com seus punhos. Isso vale para mulheres também. Alright! Você quer batalhar comigo? Se você ganhar, você pode descansar no meu peito. Eu vou traduzir assim para não ficar tão... não, valeu. Bupilos. Eu vou deixar quieto. Um helicóptero que matou o Teruteru. E esse helicóptero? É esse helicóptero que Monokuma usou para executar o Teruteru? É esse mesmo. Esse helicóptero. Ai, meu Deus. Não mexe comigo. Não brinca comigo, sei lá. Oh. Hajime, o que aconteceu? É nada, isso também. Eu não pude deixar de evitar de batê-lo. Isso só acabou machucando meu punho. Droga, eu sou tão fraco. Também que tu quis bater, não sei, nada a ver, tipo. Sim. Nada a ver querer bater naquilo ali. Como se fosse, sei lá. Que é isso aqui? Indústria Sea King. Tem um monte de máquinas estranhas alinhadas em todas as direções. Isso parece muito sci-fi. Indústrias Sea King. É uma companhia que é especializada em sei lá, insulation. E fabricar isolamento elétrico? Insulation? É, isolamento elétrico e outras máquinas de... outras partes de máquinas. Elas... eles são uma empresa de tamanho médio, com apenas 100 empregados, mas eles estão... mas eles são a maior companhia na Ilha Jabberwock. E esse lugar parece como um lugar de pesquisa, né? Ah, e esse lugar parece como uma instalação de pesquisa. Para uma empresa de tamanho médio, isso é uma instalação bem boa, né? Tipo, é real, porque construir as monoferas. Eu acho que... eu apenas li ele um panfleto perto da mesa da recepção. Aliás, o tamanho da companhia não é o real problema. What's going on? Essa companhia, obviamente, não faz parte de máquinas. Então, o que diabos eles estão fazendo? Eles estão certo. É como se eles estivessem fazendo alguma coisa bem perigosa. E parece que seria uma boa ideia investigar esse lugar. Vamos investigar. Essa máquina... está fazendo outra máquina. O produto final parece que é modelado num animal de quatro patas.
Hey, isso não parece essa máquina, né, com aparência de animal. Não te lembra alguma coisa? Sim, a monofera. Você está falando sobre as monoferas? Maybe. Tem alguma chance de que as monoferas são criadas aqui? As monoferas eram criadas aqui? Acho que sim. Fine. Sim, esse é o lugar para isso. Hey! Não importa o quanto você insista que é um jogo, as pessoas não ficarão convencidas se um lugar como esse exista, certo? Que um lugar como esse exista. E por isso que é apenas ok. Sei lá. There's something wrong with you. O que diabos ele quis dizer com isso? Ele não estava fazendo nenhum sentido. O Monokuma tá mais esquisito que antes. Deixa eu ver o negócio. Meu petzinho, faz tempo que eu não vejo ele. Nossa, mas ele tá bem. Não importa quem convenceu... Não importa quem está convencido, porque eu nunca ficaria convencido. What's going on? Eu quero dizer, esse lugar é pra fabricar partes de máquinas. Porque eles estão... porque eles são tão capazes de criar algo como um robô perigoso num lugar como esse. Isso significa que o Monokuma tomou esse lugar, né? E modificou para isso? Droga! Eu não, nem sei o que estou mais dizendo mais. Isso, nem sei mais o que eu estou dizendo. Tem outra máquina ali. Essa máquina automática parece que está fazendo alguma coisa. Isso é um manequim? Pior que é um manequim mesmo. Maybe. É uma máquina humanoide. Isso é um robô? You serious? Sério? Como eles podem fazer robôs? quão longe a tecnologia avançou sem eu saber? Você acha que o Nekomaru foi feito aqui? That was close. É similar com um robô humanoide. É possível, talvez. Hey! Mas por que uma companhia que fabrica máquinas de... parte de máquinas tem acesso a esse tipo de tecnologia? Eu não sei. Talvez esse lugar é de alguma forma conectado com a Fundação do Futuro, talvez? Será que tem mais alguma coisa a ver? Tem. Olha ali, tem uma mão no Kuma. Huh? Are you serious? O que ele tá rindo? Hey, Kazuichi. Se acompanha. Hã? Por quê? Por quê? Porque você está. Começou a rir do nada. Bem, obviamente. O que exatamente eu vou fazer além de rir? Eu digo. É tão. É tão infantil. Não sei. O que é tão infantil? O que você está falando? Hey. Bem, tem um computador ali. Então eu comecei, né, a dar uma olhadinha pra ver se eu encontrava alguma pista. Entretanto, não. Quem estava usando esse computador deve ter mandado e-mails para seu amigo ou algo do tipo. Ele provavelmente estava tentando escrever um mangá ou algo. Ele mandou uma de suas ideias de histórias para o seu amigo. Era tão horrível. Uma história horrível, delusional. Uma história uma história delirante. Eu estava tão embaraçado de lê-la
que isso me deu... Me deu arrepios. Uma história... delirante? Então, o que estava escrito no e-mail? Bom, começou com a ideia da para a história. Aparentemente, diversas manifestações estavam acontecendo em diversas regiões do mundo. E essas manifestações eram causadas por estudantes do high school, do ensino médio, né? Eu digo, sério? Isso não é nem realista. Yeah. Então essas manifestações apenas começaram a crescer conforme mais pessoas ficavam insatisfeitas e frustradas com a sociedade. Até, eventualmente, espalhar-se como uma doença infecciosa por todo o mundo. Filmagens de manifestações começaram a circular e estranhos incidentes começaram a ocorrer, um após o outro. Uma ansiedade desesperançosa começou a se espalhar pelo mundo, e como se o fim do mundo estivesse mais perto. Fim do mundo? Eu sei, certo? Isso parece algo como uma banda escolar idiota, se você pensar num título de música. Hey. Quem escreveu isso precisa melhorar essa ideia de pré-histórias, né? Porque isso não é realista nem um pouco. Eu digo, estudantes causarem uma manifestação nessa escala é totalmente impossível. Eu nunca acreditaria nisso por um segundo. Mas eu aprendi uma lição valiosa. Eu deveria sempre deletar e-mails embaraçosos logo que enviar. Hey, sobre isso, você tem certeza que é ok dizer que isso é só uma história inventada? É claro. Eu digo, coisas em reais, né? Coisas que não são reais podem acontecer na vida real de tempos em tempos, mas... Of course not! Não tem jeito de ser real. É mais impossível... É mais impossível do que um notebook que mata pessoas apenas por escrever. Não entendi. Você está certo. Tipo, então, tu não acredita que essa história é real. É só um monte de coisas imagináveis, inimagináveis, não. É só apenas um monte de coisas inimagináveis tem acontecido com nós, então eu fiquei um pouco confuso. Mas o fim do mundo não tem jeito de algo tão, né, inacreditável como isso acontecer realmente. Bem, nesse caso está claro agora, não está? O que está claro? Ah. Isso aqui era antes, né? A indústria Seeking. Mas não é mais. I see. Depois dessa ilha se tornar inabitada, o Monokuma tomou, né, esse lugar e modificou sem a permissão. Ele fez isso apenas para chocar a nós. Será que essa é a razão? That's right. Não é tão estranho. Esse tempo todo, ele está fazendo coisas similares com nós. Mas por quê? This is bad. Talvez tenha um monte de coisas... tem um monte de malucos, né? Ricos que são afins dessas coisas. Será que são vários riquinhos que estão, tipo, manipulando a gente? Huh? Eles são os que estão fazendo nós matarmos uns aos outros. Esses bastardos. Esses bastardos ficam olhando crianças matarem umas às outras. Hey, hey, hey! Espere, um segundo. Agora que eu disse isso, Balto, isso é atualmente um... Isso é tipo uma... como que eu posso dizer? Isso é uma suposição, uma terrível suposição. I mean... Eu digo, se isso é verdade, então nossos destinos estão na mão desses ricos, bastardos pervertidos.
Isso parece como algo que realmente aconteceria num trabalho de ficção. Mas pensar que isso realmente aconteceria aqui é definitivamente irreal, né? Não faz sentido. Tá. Sim. Acho que eu já vi a ilha inteira, não? Yo! Hey, Hajime, eu estava procurando você. O que foi o Rico? Well. Eu estava pensando que você provavelmente já terminou de explorar essa ilha agora. Você está certo. Eu acho que eu explorei tudo aqui por aqui. Então, você quer se encontrar com todo mundo e discutir as coisas? Sim, eu não me importo. Eu achei que seria muito chato se nós todos voltássemos para o hotel só para isso. Mas tem uma rua perto, alinhada com os vendedores. Então eu disse para todo mundo se encontrar lá. Later. Eu vou indo então. Apresse-se e venha logo. Depois de me avisar, Fujiko deixou a área. Ele realmente tomou seu tempo para dizer tudo sobre isso? Bom, agora não é a hora de ficar impressionado por algo como isso. Seria ruim fazer os outros esperarem. Eu deveria correr para a rua. Aquela rua lá dos vendedores. Vamos lá. Ai, ai. Isso tá cada vez mais louco. E eu não vi um Nagato o dia inteiro. Tudo bem, parece que todo mundo está aqui. E o Nagato? Quem se importa? Não é como se ele fosse nosso amigo ou algo do tipo. Eu não consegui fazer contato com ele. Eu não sei onde diabos ele está ou o que está fazendo. Então, como foi? Vocês descobriram alguma coisa sobre a Fundação do Futuro? Não realmente, tipo, eu sinto que eu aprendi alguma coisa, mas eu ainda sinto que eu não aprendi nada. Não está claro que informação que nós encontramos é acreditável ou não. É, no caso, é real. Entretanto, eu acredito que não tem dúvidas de que a Fundação do Futuro está por trás de tudo o que está acontecendo. Você tem certeza? Nós temos certeza sobre isso? O que você está dizendo? Se eles não são nossos inimigos, então o que eles são? Se eles são nossos aliados, não tem jeito de que eles nos prenderiam nessa ilha. Isso é verdade, mas tem algo que eu andei pensando sobre. Ei! Monomi trabalha para a Fundação do Futuro, certo? Ela é, tipo, bem suspeita a esse ponto. Mas, mesmo o Monokuma nos forçando a matar uns aos outros, a Monomi sempre ficava... ela sempre fazia o oposto, né? Ela sempre tentava que a gente não se matasse. Você quer dizer que ela pretendia, né? Não sei como é que traduzir isso. Ela fingia ficar contra ele, certo? Ela fingia ficar contra ele? Não, eu não acho que ela estava fingindo. Eles claramente se odeiam. Então, é possível que o nosso inimigo, que o inimigo do nosso inimigo, é atualmente um aliado. Porque ela se opõe ao Monokuma? Você acha que ela é nossa aliada? Mesmo se eles se opõem um ao outro, não é possível que os dois sejam nosso inimigo? I'm starting to get pumped up. Como uma batalha entre três? Isso é meio quente. Distante, sei lá. Hey. Porque, afinal, depois de todo esse tempo,
você de repente está defendendo a Fundação do Futuro. Uau! Você está falando como. Você falando assim? Ai, meu Deus. Ai, gente, eu nunca traduzi algo tão longo. Você está falando assim porque você atualmente, você é o traidor que está trabalhando para eles? Damn it! Ai, não seja um idiota. I won't be fooled! Sem jeito. Sei lá. Eu não aguento mais traduzir, mas vamos lá. No way, seria tipo, não acredito. Você é claramente suspeito. Eu digo, se você não. Settle down! Kazuichi, Souda, cale-se. Sim. Listen! Nunca teve um traidor. Monokuma mentiu para nós. Oh my! Mentiu? Well? Simplesmente é uma falsa identidade que Monokuma inventou para nós parecermos suspeitos um com o outro. You insolent fool! Como você não acredita nos seus amigos depois de tudo que nós passamos juntos? Fracos, tão fracos. Man. Em vez de encarar o problema diretamente e. Deixa eu ver aqui que overcome. Sei lá, seria. E superar isso, vocês estão desesperadamente tentando correr. Such despair. Ai, essa fraqueza é desesperançosa. Nakito? Ai, saudade de ti. Faz tempo que eu não te vejo. Nagito, onde você esteve esse tempo todo? Jeez. Eu me pergunto onde. Você pensou. Ai, eu me pergunto aonde seu processo de pensamento foi. Como sempre, vocês apenas ficaram andando em círculos. O que vocês são? Hamsters? Ups. Se eu comparar vocês com um hamster, eu vou ser. Eu vou ser xingado? Ai, gente, eu não consigo mais. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos lá. Se eu for comparar vocês com hamster, eu vou ser. Será que eu vou gritar com, sei lá, aquele que desistiu? Ai, gente, eu não sei. Essa parte aqui. Me desculpe. Muito estranho pra mim traduzir. O que isso se. Now then. Você perguntou aonde eu estive esse tempo todo, certo? Well. Bom, eu estava no meio de uma. Eu estava no meio de uma busca por alguém. Busca por alguém? Eu achei que essa pessoa já tinha chegado, mas eu acho que eu estava errado. Ou talvez essa pessoa está escondida num local secreto e está cuidadosamente nos observando. Hey! You. O que você está falando? Você está dizendo que tem alguém nessa ilha além de nós? É provavelmente o sobrevivente da matança escolar. Hã? How about it? Então, se for isso, um monte de coisas podem estar sendo adicionadas. Vocês não acham? Você está falando. Sobre o Byakuya? Ele é o sobrevivente que você está falando, certo? What? Ah, eu entendo. Vocês ainda chegaram nesse. Vocês ainda estão nesse estágio, né? You. Que estágio? Vocês não está fazendo sentido algum. Not making sense. Jeez. Mas ainda assim,
Se você pensar sobre isso, né, você será capaz de descobrir. Por que o Monoko Byakuya, o sobrevivente da matança escolar, morreu em um... Morreu em vão, como ele... Morreu em vão como no começo, como ele tinha morrido no começo. Right? Você não acha estranho? Tá, então tá dizendo que ele não morreu. O que isso significa? That is an order. O problema não é o que significa. Por favor, retire o que você disse sobre Aku ia morrer em vão. That's right. Sim, escute-me, a senhorita Sony. Well? Você está agindo muito estranho ultimamente. Eu não estou gostando dessa versão do Nagito que nós estamos testemunhando. Eu não gosto de você de qualquer jeito. Bom, eu nunca gostei de você em primeiro lugar. This is troubling. Oh, parece que estou sendo odiado. Bom, isso é... Por que que não fala direito? Isso é compreensível. Não tem como vocês... Não tem como vocês compreenderem o meu sofrimento. Well. Conhecer a verdade, né? Pode ser muito doloroso desse jeito. Na verdade? Que verdade? O que você sabe? Curiosos? Curioso você está? Mas... Por que eu não digo a vocês? Ai, meu Deus. Por que eu não digo a vocês depois? Eu tô cansado. Por que eu não digo a vocês que depois que nós descobrimos quem o traidor é? Actually, para dizer a verdade, eu ainda não descobri ainda quem o traidor é. Mas não vai me demorar muito. Vocês não precisam se preocupar. Eu irei desmascarar o traidor, mesmo se custar a minha vida. What? Vocês irão desmascarar o traidor? Please wait. Como eu já disse, não tem traidor. Eu acredito que no fim você apenas irá levantar sua mão e dizer: eu sou o traidor de verdade, certo? Eu na verdade sou o traidor. Você é um cara engraçado, Kazuichi. Mas por que eu não digo a vocês? Eu não consigo traduzir essa frase. Ele quer dizer que ele vai dizer algo depois que a gente descobrir que é um traidor. Se eu for, né, capaz de destruir todo esse desespero nesta ilha, eu vou... This is exciting! Eu vou me tornar... The Ultimate Hope, ele quer se tornar a Esperança Suprema? De Esperança Suprema? Mas que diabos você está falando? Você finalmente perdeu essa cabeça? Você virou? Now then. Agora então, eu devo ir indo. Mas se você ver o Monokuma de novo, tem algo que eu quero dizer para ele. Dizer para ele. Ele não precisa providenciar um motivo mais. Diga pra ele que não se preocupe, porque eu estou planejando... Ele está planejando fazer alguma coisa. Aliás, o próximo provavelmente será o último. Could it be? Nagito, o que isso significa? Bye now. Tchau. Então ele quer dizer que ele tá planejando o próximo assassinato, é isso? Nagito ignorou a Chiaki, a questão da Chiaki, e nos deixou. Nós estávamos sem poder para pará-lo, nós estávamos meio que...
É, sem poder, foda-se. Estava claro pra nós que tentar parar ele seria inútil. Ei, ei! Eu não quero pensar sobre isso, mas... Será que ele está planejando uma morte? Um assassinato? Are you kidding me? Um assassinato? Quem ele vai matar? Damn it. Baseado em como ele estava falando, me parece que ele está, né, com o alvo no traidor. Please wait. Não tem traidor aqui. Eu quero dizer, a noção que um de nós esteve nos traindo todo esse tempo, eu nunca irei acreditar nisso. Ai, como a Sony disse, eu não posso acreditar também. Eu não acho que nenhum de nós poderia nos trair, né? Mas, e se for o Nagito? Ou... E se quem for o traidor tenha esquecido sobre isso? Será que esqueceria? E se o traidor esqueceu que ele é o traidor? Assim como eu esqueci que eu não tenho talento? Bom... Independentemente de quem é o alvo, tem uma grande chance de que ele está planejando uma morte, certo? Então... Nós temos que amarrá-lo de novo. Forçá-lo a parar é o único jeito. É impossível. O Nekomaru não está aqui mais. Mas a gente tem a Kanye. Hey! Eu tenho o que precisa para lidar com alguém tão fraco como ele. Sim, Minimaru, a gente vai te tacar na cara dele. Então, isso é um sim? Apenas deixe comigo. Depois que eu pensar num plano, nós nos encontraremos de novo. Amarrar o Nagito? Kazuichi tá certo. É perigoso deixar o Nagito vagar livremente. Se nós formos cautelosos, nós temos que agir rápido. Mas... O que é essa ansiedade indescritível que eu estou sentindo? Eu espero que eu apenas esteja pensando bastante, muito. Então, nós decidimos finalizar a nossa exploração na ilha final e retornar ao hotel. Já estava escuro na hora em que nós voltamos para o hotel. Eu vou pra minha cabana, porque, ai, gente, cansei hoje de traduzir. Por alguma razão, eu realmente estou cansado hoje. Bom, desde que eu andei o dia todo, né, hoje, eu fui capaz de descobrir várias pistas. Apesar de que eu não estou certamente certo do que... O que chamar, né, aquilo de pista, chamar aquilo de pista. Apesar disso, eu sinto que nós estamos apenas sofrendo por mistérios que não fazem sentido algum. Ah, isso não é legal. Assim que a night time, né, que é a hora da noite, aparecer, eu não posso deixar de pensar, de ter todos esses pensamentos negativos, pessimistas. Isso pode ser um péssimo hábito meu. Eu deveria apenas dormir um pouquinho, descansar a minha mente por um tempo. E aí, eu vou... Vou pensar mais amanhã.
Ai, gente, eu vou ficando por aqui. Vou ver se já tá no Manokuma agora. Actually... Ai, que bom que tem partes tão traduzidas. Palavras são extremamente perigosas. Ao contrário de cartas, palavras não podem ser desfeitas com apagadores ou com backspace. É por isso que você deve ser extremamente cuidadoso. O mesmo vale pra mim. Houve um tempo em meu passado durante o qual passei por vários problemas por conta disso. Isso mesmo, quando eu estava sendo treinado no Parque Safari. Naquele tempo existiam dois animais no parque com os quais eu interagia. Um era um esquilo chamado do Sr. Dietrich e o outro era uma raposa chamada Xaxa Jr. Honestamente, Xaxa Jr. era muito idiota. Se uma funcionária tentasse dialogar sinceramente com ele, tudo que ele faria era encarar seus peitos o tempo todo. Essa é a razão pela qual o Sr. Dietrich o mandava roubar calcinhas. Olha os papos! E o idiota ficava todo alegre a trocar as calcinhas roubadas pelas cuecas velhas de Dietrich. Também, aquela vez, nós três fomos uma churrascaria. E o garçom perguntou: como você gostaria de sua carne assada? Xaxa Jr. prontamente respondeu: com fogo. Sr. Dietrich era muito esperto, ele sabia como usar Xaxa Jr. Ele fez Xaxa Jr. sequestrar e afogar um veado, então salvou o veado em apuro sozinho. E fez com que Xaxa Jr. contasse a todos sobre isso. Cara, ele realmente fez algumas coisas suspeitas. De qualquer forma, nós três nos dávamos bem juntos. Vivíamos uma vida divertida no Parque Safari. Exatamente até o dia em que eu pronunciei aquelas palavras. Eu acidentalmente disse isto ao Xaxa Jr. Raposas são os inimigos naturais dos esquilos. No dia seguinte, eu me deparei com o que seriam os restos do Sr. Dietrich. Ele foi devorado. O bom é que eu imediatamente notifiquei um funcionário que abateu o Xaxa Jr. com rifle de caça. Mesmo agora, eu me arrependo pelo que disse. What the hell? Nossa, esquilos sofrem. Eles têm tantos inimigos naturais. Nada demais, cara. Nada demais. Essa campanha significa o quê? Que eu vou indo por enquanto. Desculpa as traduções que não ficaram tão boas. Estou tentando melhorar, tá? Enfim. Até a próxima, galera.